Nós estamos aqui para perguntar quem mandou matar a Marielle, para saber quem são esses poderosos que não queriam a Marielle viva. E as razões, né? Porque ninguém mata ninguém por nada. Então, a gente precisa dessas respostas e hoje é um dia para a gente também exigir isso. Marielle era uma mulher negra, periférica, LGBT, mãe. Nem toda a milícia do mundo junta vai calar a voz daqueles que resistem, né? Era uma mulher, foi assassinada para ser calada. E aí como é que fica? Toda vez que precisar, as nossas vozes vão ser caladas da mesma forma? É fácil apagar as pessoas assim, nesse país que nós estamos? E a gente não vai dar importância porque está acontecendo? Por quantos terão que morrer? Eis a pergunta, quantos desses corpos negros têm que morrer? A gente vai virando arquivo e estatística. E ninguém depois resolve nada. Vidas negras importam! Vidas negras importam! Vidas negras importam! Quem mandou a Marielle atiçou o país inteiro? Quem matou a Marielle atiçou o país inteiro? É mais uma vida preta que é derrubada, é mais uma parlamentar de esquerda que é assassinada nesse país. E não podemos deixar isso em silêncio. Estamos aqui em ato de denúncia permanente, as vidas negras e periféricas importam. A Marielle, ela, além de representar ser uma mulher, ser negra, ser mãe, ser bissexual, a Marielle, ela era uma dirigente política e defendia a democracia, defendia os direitos humanos. Hoje, o que está em jogo aqui é a defesa dessa democracia, porque enquanto o caso de uma vereadora não for solucionado, a gente não vai ter uma democracia real no Brasil. Tenho cá para mim que é Marielle e as pautas de Marielle que podem derrotar Bolsonaro. Então, acho que um ato como hoje, depois de um 8 de março gigante na cidade de São Paulo, eu acho que reforça a importância do caminho da luta. E nós precisamos honrar a memória da camarada Marielle. E a melhor forma de honrar isso é estar forte na luta, é não desistir, é transformar esse luto em luta. O mundo pede por justiça e nós também pedimos por justiça por Marielle. Vidas negras se importam. Vidas negras importam, Marielle importa. E que eu digo para vocês, eu sinto muito ter perdido uma jovem promissora que poderia se tornar a primeira presidenta negra deste país. E por isso mataram Marielle. Quem mandou matar a Marielle? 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 Quem mandou matar a Marielle?